Isso aí, pessoal, saindo aqui da Avenida Floriano Peixoto, bairro de Petrópolis. Vamos pegar ali a Via Costeira. Vamos subir aqui por Petrópolis, pegar a Nilo Peçanha aqui na frente e vamos descer a Ladeira do Sol. O centro de turismo é aqui, ó, do lado esquerdo. Faz tempo que eu não venho aqui no centro de turismo. Qualquer dia eu vou vir aqui no centro de turismo de novo mostrar para vocês. E aqui a maternidade Januário 5, aqui do lado direito, que é a maternidade escola da UFRN, Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Esses prédios todos aqui, ó, bairro de Petrópolis. Vamos pegar a esquerda, vamos subir. Se pegar a direita aqui Nilo Peçanha, logo ali na frente chega a Avenida Prudente Moraes e a Praça Cívica. Aqui em frente também sai lá na BR-101. A gente entra aqui e vamos pela Via Costeira. Do lado esquerdo aqui o Hospital Onofre Lopes. Hospital Onofre Lopes, que também é um hospital universitário. Então, se você cair doente aqui, vão fazer tudo para te salvar, porque é um hotel escola, um hospital escola, e todos os recursos para os alunos vão ter, vão aprender e vão procurar o melhor para você. Aqui esses prédios aqui de alto padrão aqui dessa parte, aqui de cima aqui da Avenida Getúlio Vargas. Tem a outra parte ali na Praia de Areia Preta também, são prédios grandes iguais a esse aqui de alto padrão. Também aqui é um metro quadrado caro, não é barato. Essa parte aqui, tem até um apartamento ali para vender ali, tá ali a placa. Vende-se, acho que é o segundo andar. Eu só não vou comprar por causa da maresia, tem muita maresia aqui. E outro detalhe também que não vai dar para eu comprar, porque eu não tenho dinheiro. Secretaria Municipal de Educação. Aqui já foi um novo hotel. Aquela rede de hotéis, que é uma rede internacional de hotéis. Um novo hotel. Então estamos descendo a Ladeira do Sol. Vamos agora em direção à Praia de Areia Preta, Via Costeira, até chegar lá em Ponta Negra. Esse é o nosso destino. A gente vai para o lado de Capim Macio. Dessa vez não vamos para o lado de Ponta Negra. No final da Via Costeira a gente vai em direção a Capim Macio, ali para o lado do Praia Shopping. Aqui em frente é a Ponta do Morcego. Aí tem aqui o Itália. Itália Beach Hotel. Aí tem mais um hotel aqui do lado também, o Hotel Paraíso Natal. Praia de Areia Preta. Farol Bar. Como na avenida lá em cima que a gente estava, na Getúlio Vargas, aqui também há muitos prédios de alto padrão. Metro quadrado também um pouquinho caro. Aqui um trator aqui trabalhando. Cidade do Natal, Rio Grande do Norte.
Já vai deixando aquele like pra gente, pessoal. Deixa aquele like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. A gente vai aí agradecendo a sua presença. Você que acompanha aí os nossos vídeos, aqui a subida para o Morro de Mãe Luísa, a escadaria aqui de Mãe Luísa. Aqui um pedaço da praia de Miami, aqui como sempre tem um carro da polícia parado. Tênis. Via Costeira. Começamos agora aqui a Via Costeira. Vamos até ali Capim Macio. Passamos aqui em frente ao Hotel Barreira Roxa, Hotel Escola. E vamos aqui curtindo a Via Costeira. Aqui entrada para Mãe Luísa, no Morro de Mãe Luísa. Chegar naquelas curvas perigosas aqui da Via Costeira. Pirâmide Hotel, não sei se já está funcionando. Tem uns carros aqui na frente. Pirâmide passou um tempo fechado, não sei se já está funcionando. Hotel Marsol, Marsol Resort. Hotel Marsol agora é Resort. Aqui é outra curvinha que dá muito problema de vez em quando. Não sei se está tendo agora, mas aqui já deu bastante problema aqui de acidente. O cara entra aqui rápido demais, tanto dos dois lados aqui, nos dois sentidos. E aqui o antigo Hotel Parque da Costeira, está sendo tudo restaurado. Ele foi comprado pelo grupo do Ocean Palace, a Gaspar. Então estão dando uma geral aí no hotel. Olá, o fundo Ponta Negra. Dá para ver aqueles prédios. Passar aqui pro lado esquerdo. Lá na frente vai dar para ver um pouquinho do Morro do Careca. Passei aqui recentemente à noite, no caminho que eu fiz do aeroporto para Ponta Negra, via Zona Norte. Porque eu sempre fiz o caminho via Zona Sul. Dessa vez eu fiz pelo lado norte, do aeroporto para Ponta Negra, passando pela Zona Norte. Marzão aqui embaixo.
embaixo, o Oceano Atlântico. Pessoal aqui ajeitando as cercas, colocando cerca nova, colocando arame farpado. Que acredito que a maresia, com o tempo, começa a corroer todo esse arame aí. Corrói todo. Ó, lá em cima era um mirante. Poderiam explorar esse mirante mais. O pessoal subir aí e olhar ali do alto. Poderiam fazer um mirante grande. Cidade do Natal, Via Costeira. Vai deixando o like pra gente, pessoal. Se não deixou, deixa o like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Pessoal aí chegando do passeio. Pessoal vindo aí do passeio. Alguns vêm um pouquinho mais tarde. Outros vêm mais cedo. Mas conforme o passeio vai desenrolando. Até o BRA aqui, ó. Derrubando ainda ali a parte de cima. E conforme o passeio vai desenrolando, vai estando animado. Às vezes o cara vai ficando um pouquinho mais, vem mais tarde. Às vezes o pessoal faz o passeio, não quer ficar muito numa lagoa, não quer ficar muito em determinado local que o passeio oferece. Faz bem rapidinho as coisas e termina voltando cedo. Outros já vêm mais tarde. A engorda da praia, a confusão já está feita. O prefeito já foi lá no IDEMA, foi lá com um monte de gente, entraram, conversaram com os técnicos. Deu pressão, pediu explicação e estão resolvendo, né? Estão resolvendo. O problema, ele é político, infelizmente. Vai ser resolvido e, se Deus quiser, vai ter engorda da praia. Ponta Negra aí, ó, mais próxima. Os prédios, os edifícios aí do que fica ali na frente do conjunto Ponta Negra, alguns um pouquinho mais para cima ali na subida da vila. Na verdade, um só ali na subida da vila. Aqui do lado esquerdo, o Hotel Shares. Shares Natal, grande hotel. E a vegetação nativa das dunas, com cheio de cactos aqui na frente, ó. As dunas com sua vegetação nativa. A vegetação, ela é deitada da esquerda para a direita por causa do vento. O vento faz ela ser deitadinha, como se ela tivesse sido penteada. Ó, pessoal, mais gente aqui voltando os passeios de buggy. Ocean Palace e o Arã Natal aqui na frente. Mais gente aí voltando do passeio. É o translado da Sal e Brasa. Ela vem me buscar e vem me deixar no hotel. Taxista não gosta muito disso, não. Tá tirando a corrida deles. Aqui do lado direito, subindo aqui, entrando aqui à direita, Centro de Convenções.
polícia aqui do lado esquerdo. Aqui já é Ponta Negra do lado esquerdo. A gente vai pegar para o lado direito e a gente vai para Capim Macio. O vídeo que eu fiz do aeroporto, eu fui em frente e peguei para o lado esquerdo. Vim até Ponta Negra. Hoje eu estou pegando aqui para o lado direito, para o bairro de Capim Macio, onde tem esses vários prédios aí que vocês estão vendo. Aqui do lado esquerdo é o bairro de Capim Macio. A gente vai fazer o retorno e vamos entrar aqui ao lado do Praia Shopping e pegar uma rua principal ali na frente. E a gente vai aqui em Capim Macio. Deixa eu aproveitar que tá tudo parado lá atrás. Não vem carro. Opa, aqui ó. Aqui é o Só Mais Uma. Aqui é o Praia Shopping. Um shopping aqui pertinho de Ponta Negra, colado. Francisco Fausto de Souza. Agora essa aqui já é outra rua. Aqui já é Capim Macio, rua Ilse Marinho. Vou fechar, vou dar uns tapumes aqui. Vai entrar à direita aqui, porque lá na frente não pode. E eu só vou entrar à direita lá na outra de baixo, porque nessa aqui, se eu não me engano, ali na frente não pode seguir à direita. Exatamente, tá ali, ó. Uns ônibus escolares parados aqui do lado. Aproveita para conhecer um pouquinho do bairro Capim Macio, rua Alcindo Dias de Oliveira. Capim Macio aqui tinha. Capim Macio foi um bairro que há muitos anos atrás teve muita doação de terra aqui. Muita doação. Eu não lembro qual foi o prefeito. Saiu doando terras, o pessoal fez muito sítio, muita granja. Mas naquela condição, né, de doar, o cara construir e pagar IPTU. Terras do estado, então vou te dar, agora você vai ter que construir, vai ter que pagar IPTU. Aconteceu isso também na Praia de Zumbi. Eu vou lhe dar a terra. Você tem que fazer pelo menos o alicerce, a base. O pessoal também chama de baldame. O carnê do IPTU vai chegar para você. Então muitos pegaram e construíram suas casas lá na Praia de Zumbi, e aqui eram os sítios. Eu acho que só tinha dois sítios por aqui. Aqui na frente, onde fizeram uma praça grande, tem uma praça grande aqui, onde era também o Motel Tahiti. Tinha dois sítios ainda resistindo aqui, mas aí que fizeram o negócio, né? E ali virou uma praça grande, boa, que o pessoal vem caminhar, vem andar. Tem até policiamento. Mais uma vez me disseram, se você anda por um lugar que tem muito policiamento, é porque aquele lugar é perigoso. Não é tranquilo. Se tem polícia ali direto, ali é perigoso. Aqui é o Amazônia, pessoal. Restaurante Amazônia. Tacacá, vatapá, maniçoba, pato no tucupi, arroz paraense. Tudo você encontra aqui.
Como é o nome mesmo? Menos que Amazônia? Agora, né? Terraço. Terraço Amazônia. E aqui tem essa frutaria aqui, ó. Tem uma frutaria aqui. Acho que abriu recentemente. Ponto do Morango. Eu vou entrar aqui para o lado esquerdo. Já vou agradecendo a vocês. Dá uma paradinha aqui. Ó, aqui é o local que eu falei pra vocês, que é onde tinha uma... Eu lembro de duas granjinhas, bem aqui, ó. Nessa parte aqui. Tinha duas granjas por aqui. E o Motel Tahiti lá do outro lado. Depois fechou o Motel Tahiti. Aí, não sei qual foi o acordo que fizeram, né? Sei que as granjas não tem mais. E tem esse parque aqui, ó. O Academia ao Ar Livre. E outras coisas. E outras coisas mais. Eu nunca vim aqui, eu tenho que tirar um dia pra vir aqui. A noite aqui tá sempre cheio. Sempre tem gente por aqui. Como eu tenho que ir, eu já fui, mas tenho que voltar à noite também lá na Praça Cívica. Eu tenho que ir lá no Tanaka, fazer um lanche lá no Tanaka. E já aproveito e já vou na Praça Cívica. Pessoal, muito obrigado. Obrigado pelo like, obrigado para você que não era inscrito e se inscreveu no canal. Fique à vontade para deixar aquela mensagem que a gente agradece aí de coração. Valeu? E vamos encerrando esse vídeo por aqui. Um abraço. Tchau.